mexicanos. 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 Ela é carioca, diz a carioca. Já se deu mexicanos. Nobody else can be. Champanhe? Tem refrigerante? Refrigerante? Claro que tem. Ah, mas se não tiver o que você gosta, eu mando comprar. Eu adoro esse aqui. Você arrumou tudo, hein? Pra você. Você é muito engraçado. Você acha? Você é muito careta, olha isso aqui. Vai me dar um trabalho consertar você, viu? Você vai deixar eu te consertar, né? Claro. Tudo que você quiser fazer comigo, eu deixo. E ela é carioca, ela é carioca. Basta o jeitinho dela. Eu vejo na luz dos seus olhos as noites do rio, a lua. Vejo a mesma luz, vejo o mesmo céu, vejo o mesmo mar. And not only that, I'm in love with her. The most exciting way, it's reading on my lips where her kisses stay. She smiles and all of a sudden the world is smiling for me. And you know what else? She's a carioca. Ela é carioca. Mas eu vou lá e vou agora! Calma, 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 que eu tive uma ideia. Peraí. Alô? É, por favor, quer me passar pro apartamento do Dr. Glauco Lopes Prado? Ele está sim, meu senhor. Ele está porque ele acabou de me ligar, deixando esse número, e eu estou só retornando a ligação. Alô? Alô, meu senhor. Olha aqui, quem tá falando é a esposa dele. E o assunto é grave, urgentíssimo. Meu senhor, eu sei que ele está aí. Ele pediu para não ser incomodado, é isso que o senhor quer me dizer? Por que ele está no hotel? Eu sei, meu senhor. Não é isso. É que eu gostaria de saber se a minha secretária conseguiu encontrar com ele. Uma moça subiu pro apartamento dele, não subiu? Então, se uma moça subiu, é ela. É a minha secretária. Tá, o senhor não pode passar a ligação. Eu já entendi. Mas quer fazer favor de dizer pro Dr. Glauco que foi a doutora Nina que ligou e pediu para ele ligar para ela com urgência, por favor? Se o senhor conseguir passar a ligação, o senhor diga que é a esposa dele, que o assunto é grave. O senhor tenta! O senhor vai tentando. Se o senhor conseguir, o senhor passa a ligação. Ai, Irene, não aguento mais. Segura essa droga. Ela é carioca, diz a carioca. Just see the way she walks. Nobody else can be what she is to me. I look and what do I see when I look deep in her eyes? I can see the sea, a forgotten road, the caressing skies. And not only that, I'm in love with her. The most exciting way, it's written on my lips where her kisses stay. She smiles and all of a sudden the world is smiling for me. And you know what else? She's a carioca. Ela é carioca. Here she comes. E ela é carioca.
Eu vou ligar no celular dele agora. Vejo a mesma luz, vejo o mesmo céu. Meu Deus. O outro também? Acho que atendeu. Por viva voz! Cachorro!